Olá pessoal, aqui é a Helenice, fotógrafa parceira do Quinto Andar. Estou num apartamento muito bacana na rua Cristóvão Colombo, em Novo Hamburgo, no bairro Vila Rosa. Aqui nós estávamos na sala, junto à cozinha e à área de serviço em conceito aberto. Como vocês podem ver, teto de gesso rebaixado, ela é toda com cerâmica nas paredes. Tela de proteção, janela grande, o que traz bastante iluminação e ventilação. Sala com churrasqueira, o sol da tarde. Também janela grande, bem iluminado, bem ventilado. O piso é porcelanato. Primeiro quarto também. Janela grande, bem iluminado, bem ventilado. Vou mostrar para vocês a vista. Quarto de outro ângulo. O piso nos quartos é laminado. Banheiro social, também teto de gesso rebaixado. Espera para chuveiro, box. Aqui a suíte, bem ampla, bem iluminada. Janela com cortina corta-luz. Janela ampla, o que traz bastante iluminação e ventilação. Teto também de gesso rebaixado. E aqui o banheiro da suíte. Também espera para chuveiro e box. Esse apartamento é para venda. Ele é uma localização muito bacana. Ele fica bem próximo ao centro. Então, tudo que você precisa tem perto. Se você gostou, não perca tempo. Agende sua visita e venha conhecer. É isso aí.